que é o nome do senhor? Augusto Silva. E a senhora? Anabela. E então? Nós estamos casados há 15 anos e, como todo casal, é normal querer um filho, não é? Passado algum tempo nós pensámos nisso e daí começou então os nossos problemas, o nosso problema. E como é que eu ia te explicar? Portanto, naturalmente nunca aconteceu e então procuramos ajuda médica. Fizemos vários tratamentos, tanto particular como até no Hospital São João, e nunca nada aconteceu. Pronto, a gente conformou-se porque o médico também nos garantiu que, portanto, pais nós nunca iríamos ser. Essas foram as palavras do médico. Pais, vocês nunca serão. Era o sonho do senhor? Era, senhora. Era o sonho da senhora? Muito grande. Casados há quanto tempo? 15 anos. 15 anos. Com a medicina a senhora fez o quê? Vocês tentaram inseminação também? Tudo? Tudo, pastor. Eu na realidade fiz 6 tratamentos. Fiz por indução, in vitro, microinjeção e na mesma por indução, mas de uma outra forma. Nunca aconteceu. Eu não tinha problemas nenhuns, porque aí é que estava o problema, porque o médico, pronto, nem tinham explicações sequer para o que estava a acontecer, porque nunca tinha problemas. Fiz exames da cabeça aos pés, não acusava absolutamente nada. Em casa, senhora, quem era estéril? Quem que era estéril? O problema não estava com a senhora? Bom, é assim. Não tinha problemas no sentido de não ter doença nenhuma para que não acontecesse, não é? Mas é assim, eu tinha o nosso órgão feminino, o nosso relógio biológico, simplesmente era um órgão parado, portanto não funcionava. Então a senhora, como mulher, não tinha como? Não funcionava. E o senhor? Pronto, da minha parte também havia um pequeno problema porque a minha capacidade de fertilização em relação à minha esposa era mínima mesmo, era o 3% isso. 3% na medicina não é nada, passa tudo ao lado. Então quer dizer que nós temos aqui uma mulher estéril e um homem também estéril. E o sonho deles era ser... Quando foi que despertou essa revolta, a esperança, ou a crença dentro da senhora que a senhora poderia ser mãe? Pastor, assim, nós... E levou a senhora a fazer o seu sacrifício? Nós, apesar de termos estas notícias más, não é? Que eram notícias más quando eu ia ao médico, a gente agarrou-se sempre a Deus, não é? Embora, pronto, não tivesse resposta, e eu dizia sempre, não, se Deus não nos dá é porque Deus entende que ainda não é a hora. Embora a idade sempre a passar, mas a gente perseverou sempre. Pronto, nesta fogueira santa, o pastor até falou da vida sentimental. Nós até nem íamos participar, porque graças a Deus problemas no casamento não tínhamos, não é? Graças a Deus somos felizes, mas eu senti uma coisa muito forte no meu coração que havíamos de participar. Uma voz chamando a senhora para o altar. Para participar. E assim foi, pronto, eu tinha um dinheiro de lado que até era para as férias, e então a gente sacrificou. Pronto, fui à médica, ausculta-me, faz um exame geral e diz-me, a senhora não tem nada, a senhora está aí com uma depressão. Doutora, desculpa, posso ter muita coisa menos depressão, porque eu na realidade eu sinto-me bem, só unicamente sinto-me esquisita e desmaio em casa, isto tem que vir de algum lado. Pronto, pastor, chego ao médico, faço o exame, começo a fazer o exame, o médico fica assim muito atrapalhado porque não sabe como é que me há de dizer, e eu fico atrapalhada porque olho para a cara dele e penso que tenho alguma coisa grave, e na realidade é quando ele me dá a notícia, eu afinal estou de bebê. Olha isso aqui, gente. É grandioso, né? Coloca ali as imagens, por favor. Bota a minha... Olha lá. Olha o miúdo lá, gente. Olha lá, gente.
Tá aqui a barriga dela, filma aqui, põe de perfil aqui. A barriguinha, fica de vai. perfil.